Mas depois que vale a pena. Ricardo dos Santos, Brasil TV. Ricardo dos Santos, Brasil TV. André Fontes. André Fontes e Álvaro Fontes. André Fontes e Álvaro Fontes. Aqui é no lado do combate. André Fontes e Álvaro Fontes. Todos os árbitros não começam a luta agora. As lutas que estão começando agora, tá? As que estão em andamento continuam. E atenção, dentro de instantes, a homenagem ao Mestre Sá. Peço a todos, ao público presente aqui, um minuto de atenção.